ela disse, está tudo tão meu, depois está tudo tão super incontrolável, e tipo, era boa, não sei quantas coisas. Então, já, estás a ver? A cena é tipo. Era acontecia lá para casa. Acontecia lá para casa. Faz-me confusão esse retirar a vontade. Não, dá confusão. Mentira, reparei que ela ficou na moto.